Salve, Lixo Pay! Hoje tá tudo muito estranho, né? Salve, sapo! Olha o nome, homem, presta atenção. Olha o nome? Que nome, pô? Tá salvado, Lixo Pay. É um RPG esse jogo, é sim, velho. Antigo, inclusive, tem os mais novos e vai lançar o 4. Corumba Play! Boa tarde, gurizada! Tudo tranquilo por aí? Salve, filho! Tudo bem? O que tem a ver, Lixo Pay, velho? Ah, lá ele, meu Deus do céu, não acredito que eu fiquei falando isso, velho. Caraca, esse é algum troll daqui, né, velho? Pô, vocês me pegaram, velho. Eu odeio vocês. Não vou ler mais não. Vai pra merda. Que merda, mano. Ah! Pô, sacanagem. Caralho, passou uma fire.